esquece, Gabigol! Gabigol, Gabigol, tá virado? Pô, lógico! Fala, galera! Bem-vindo ao canal de futebol. Tá rolando aí a festa do Flamengo, do tricampeão... Eu ia falar mundial, mas não... Tricampeão da Libertadores. E tem muita provocação fluminense. Segundo, né, a gente vem noticiando lá devido à situação dos livros, né, do livro, que o Fluminense fez um livro do Campeonato Carioca. E nesse livro aí, conta um pouco dessa história aí do título Carioca do Fluminense 2022. E aí a provocação é, enquanto vocês fazem livros, a gente vai ganhando títulos. O que eu falo? Cara, quem não se profissionalizar, infelizmente, vai ver o Flamengo dominando. Por isso que eu falo, cara, o Fluminense tem que virar SAF, o Fluminense tem que virar SAF. Porque hoje, para você trazer grandes jogadores, é difícil, porque tem penhoras, tem dificuldade para pagar salário. Então, para você trazer um James Rodríguez, um Cavani, um cara desse tamanho, só com a SAF. Por isso que, realmente, o Fluminense tem que se organizar, tem que correr, tem que buscar a SAF. É o único caminho que eu vejo nesse momento para competir financeiramente com o que o Flamengo investe. Lembrando, hoje o Fluminense tem um diferencial que o Flamengo não tem. Xerém. Xerém, para mim, é o maior celeiro de craque. Não tem outro lugar, não tem outro clube do Rio de Janeiro que tenha um investimento tão grande na base ao profissional. E é o Fluminense, no meu ponto de vista. Então, eu acho que se o Fluminense virar SAF, vai fazer um investimento muito grande na parte financeira. Então, é o meu ponto de vista, é onde que eu acho que o Fluminense pode fazer o Flamengo chorar. Valeu!